Oi, gente, tudo bem? Vamos embora mais uma receita. Então vamos lá. Bom, gente, aqui eu tenho uma batata, tá? Aí eu ralei ela e espremi, tirei toda aquela aguinha, tá bom? Vou colocar aí um pouquinho de sal. Vou estar quebrando dois ovos também. Pouquinho de cheiro verde, 5 colheres de sopa de farinha de trigo, uma xícara de leite, aqui eu tenho a frigideirinha, vou colocar só um pouquinho de óleo, tá, gente? Thank you.
Aí, gente, nossa receitinha de hoje. Espero que tenha gostado. Olha, cafezinho da manhã delicioso. Pode colocar outro recheio. Um beijo, um abraço. Fica todo mundo com Deus. Até a próxima. Beijo, gente.